O tempo passa. A gente nasce, cresce, estuda, constrói uma família, trabalha e contribui a vida toda. Por isso existe o direito à aposentadoria. Mas tem uma reforma ameaçando esse direito. Falam em combater privilégios, mas cortam mais dos que ganham menos. Você vai ter que trabalhar mais tempo. Os bancos vão ficar com bilhões. Você, com trocados. Preferem tirar de quem trabalha e não dos que sonegam. Reaja. Defenda a sua aposentadoria. Ou no final, quem quebra é você. Uma campanha do PCdoB.